Fório Cabeleireiros, de Maria de La Salete Batista. Fório Cabeleireiros, cabeleireiro unissex, coloração, madeixas, extensões, manicures e pedicures e serviço de depilação. Fório Cabeleireiros, na Praça dos Combatentes, lojas 8 e 9, na Póvoa de Varzim, junto ao Liceu. Com telefone 252-681-743. Fório Cabeleireiros. Olá, bem-vindos ao Um Zero para Elas, o programa da sua Varzim TV dedicado exclusivamente às mulheres varzinistas. Hoje tenho comigo Ana Rosa Carvalho, uma associada do Varzim e uma poveira de raça. Olá, Ana. Olá, Silvia. Obrigada por teres aceito o meu convite. Eu é que agradeço, a gentileza de teres convidado. Sabes que podes contar comigo quando quiseres. Obrigada. Sei que és uma apaixonada por futebol. Pela Sim. modalidade de futebol. Como é que despertou essa tua paixão em ti? Sabes que o meu pai achava que ia ter um rapaz. E eu acho que logo por aí as coisas encaminharam para esta paixão pelo futebol, porque ele levava-me com ele a ver o Varzim, desde pequenino. Aliás, eu comecei a ver o Varzim ainda na barriga da minha mãe. Uhum. Porque sempre foi, a minha família sempre foi adepta. Mesmo uhum. de ir ao estádio. E começou por aí. Meu pai levava-me para todo lado e ele era árbitro dentro das freguesias. Uhum. E a paixão pelo futebol começou logo desde pequenina. E pronto, ia com ele ver o Varzim desde pequenina mesmo. Uhum. Foi crescendo. E as coisas foram se alimentando, não é? Com a idade, uhum. depois entrámos numa fase assim mais da adolescência, já ia com as minhas amigas, nós tínhamos um grupinho. Saímos da escola e íamos ver os treinos de Varzim quando tínhamos um bocadinho de tempo. Tínhamos um bocadinho de tempo, lá íamos nós e depois ao sábado ou ao domingo tornou-se o hábito de ir com elas ao estádio. E então o amor pelo Varzim acontece então também devido ao teu pai? Sim, foi ele a pessoa que mais fomentou esse amor ao futebol e ao Varzim, porque eu ia com ele para todo lado. Uhum. As melhores recordações que tu tens em termos de infância estão ligadas do Varzim, estão ligadas ao teu pai. Lembras-te de, o que é que te lembras assim de melhor? Olha, lembro-me de assim, o futebol ao domingo era vivido em família, percebes? Uhum. O meu pai, eu ia com o meu pai, eu tinha a minha mãe e as minhas tias também eram um habitué mesmo, uhum. irmos estarmos lá presentes. Fora, por não era a minha mãe, nunca ia, sempre eu e o meu pai. E lembro-me assim, sei lá, de ir jogos fora pequenina, o Varzim visitava, tinha assim, temos assim uns rivais assim um bocadinho complicados. Lembro-me de um jogo em Santa Maria de Lamas, que a gente saiu de lá sem o jogo terminar, debaixo do braço do meu pai, porque as coisas não correram muito bem. E houve assim um como direi, sei lá, um embate entre as claques, que não eram claques, não é? Uhum. Entre os adeptos da Póvoa e os de lá, e saí debaixo do braço do meu pai, lembro-me assim de uns momentos, mas eu era pequenina, tipo, devia ter à volta de 5, 6 anos, uhum. Sei lá, de ver aqui os jogos no Pian, que ainda não havia bancada sul, não é? Na altura, via os jogos assim, uhum. na beirinha da rede, e meu pai, aqui, a minha mãe, estás a ver? Aquele jogador, uhum. aquele...
E na altura, aquilo era um fascínio, né? A gente olhava para eles como os verdadeiros heróis. Uhum. Era uma coisa... Sempre com a permissão da tua. Imagino que quando eram essas deslocações fora... Era um bocadinho com o coração na mão. Ela ficava mesmo doente. Aliás, ainda hoje, quando vamos fora a alguns campos... Isto não é para dizer, para desprestigiar ninguém. Mas há umas certas rivalidades. Quando nós vamos, ela sabe que nós somos aguerridas. Uhum. Sabes que eu nunca vou sozinha, vou sempre eu, a Conceição e mais aquele grupinho que já está tudo habituado a ir. E a gente não se cala, não é? Exato. E ela fica sempre, ah, vocês vejam lá, tenham cuidado, não digam nada, tenham uhum. calma e tal. Mas é coração demais, sabes como é? Exatamente. Presumo que já tenhas feito muita coisa, muita maluquice por causa do Varzim. Qual foi a mais recente? Eu acho que recentemente nós não fizemos assim nenhuma loucura. O ano, assim, este ano foi assim um bocadinho mais triste, não é? Uhum. Nós quando ambicionámos por lutar, para subir da divisão, como foi há 2 anos, eu acho que isso envolve aquela paixão, desponta assim aquelas vontades de fazer... coisas melhores, foram assim que nasceram as pobreiras de raça. Uhum. E eu acho que a maior loucura passa mesmo por aí, pelas mandar fazer as camisolas, por fazer aqueles panos, muitas horinhas ali pintadinhos à mão, para tentar demonstrar à equipa que tem o nosso apoio uhum. incondicional, seja como for. Uhum. Fala-nos um bocadinho também desse início das pobreiras de raça. Olha, as pobreiras de raça começaram... As pessoas dizem que nós somos uma claque, mas nós não somos uma claque, nós somos um grupo, percebes? Um grupo de amigas, daquelas amigas que estão sempre sentadas ali, porque o Varzim também nos proporciona isso, uhum. que é, tu teres aquele lugar, nós sentámos por norma na superior, tens aquele lugar ali e aquelas pessoas são sempre as mesmas. E tu chegas ali ao domingo à tarde e é como se estivesses quase no sofá a ver o futebol com aquelas pessoas de sempre, percebes? E tornou-se assim, nós temos... algumas amigas que são tão loucas por futebol como eu uhum. e decidimos que se calhar estava na altura de se ouvir mais as mulheres e não ter só aquele sentido que as mulheres sócias do Varzim, varzinistas, são completamente disparatadas, que só dizem, só gritam e dizem disparados. Não, nós sabemos apreciar futebol, sabemos uhum. ver o jogo. E discutir também. E discutir também o que se passa dentro das quatro linhas, não é só tirar... piadas para o ar, como se costuma dizer, nem chamar aqueles nomes simpáticos ao senhor árbitro e fiscais de linha. Nós sabemos estar também. E foi isso que aconteceu. Nós juntávamos todas ali e decidimos, não, pá, é o Dia da Mulher, que na altura calhou 2 ou 3 dias depois, vamos fazer umas camisolas para as pessoas perceberem que o Varzim também passa pelas mulheres. E então fizemos a camisola preta com o coração cor-de-rosa, não é? Tipicamente feminino, e com o Varzim ao centro, que é mesmo a nossa paixão, porque eu sei que é um slogan assim roubado, entre aspas, de outro clube, mas é mesmo o nosso grande amor, é o Varzim, nós temos uhum. mesmo paixão por ele. Uhum. Curiosamente, eu conheço algumas de vocês e há um traço comum, que é vocês são muito bairristas. Tem a ver com vocês gostam do Varzim, gostam do vosso bairro no São Pedro, gostam da Póvoa, pois. São muito defensoras, muito bairristas, muito tradicionalistas, e isso também faz de vocês um grupo especial. Sim, sabes que eu acho que é uma raiz tipicamente aqui da nossa zona, tipicamente poveiro. Eu acho que o poveiro em si é uma pessoa que se agarra à raiz que tem, ao sítio de onde vem, e luta por aqueles valores. Neste caso, as pessoas dizem que nós somos fanáticas, não é? Porque se fala de futebol e por norma está associado a um certo fanatismo, ai, vocês são doentes, mas não é. Nós temos amor ao clube, e ver o Varzim é despertar em nós aquela vontade deles, da equipa que está dentro de campo, independentemente de quem esteja a jogar, de sentir que estão ali, nós estamos ali. O Varzim, apesar de estar na situação, pronto, menos... não tão boa como nós desejávamos, não é? Não deixa de ser grande, não deixa de ser um grande clube. Uhum.
de ter uma grande história e tenho os adeptos sempre prontos a estarem ali, apesar de tudo. Achas que as mulheres já são melhor aceites no futebol? No Varzinho a mulher sempre teve uma presença muito marcante na bancada, mas achas que com os anos já se vai, ou achas que os homens ainda olham para vocês assim como... Eu acho as estéricas que estão aqui só para ver os jogadores e não percebem nada disto. Eu acho que ainda há um bocadinho dessa ideia, mas acho que também as coisas vão mudando aos poucos. E estes últimos tempos, ao início, quando as pobreiras da raça apareceram e nós parecíamos que as camisolas todas iguais, eles olhavam para nós assim, pensavam assim, olha mestres, vem para aqui agora, vem para aqui gritar, não sabem fazer mais nada. Mas não, depois de conversarem connosco, às vezes no intervalo, discutir um lance ou este, as pessoas apercebem-se que realmente nós não é só para estar a ver os jogadores, que coitadinhos, não é? Têm idades que não têm nada a ver. Eu acho que nós já passámos essa fase da adolescência em que nós íamos ver o Varzim como... jogadores de outros clubes maiores e tu ficas aquelas paixonetas da adolescência, é muito lindo e não sei o quê. A partir de uma certa idade isso deixa de fazer sentido, não é? Uhum. Nós estamos lá para apoiar o clube mesmo e acho que agora a vertente masculina varzinista já nos aceita melhor, já consegue compreender que nós gostamos mesmo do desporto e que não estamos só lá para gritar nem para dizer as neiras e afins. Mas dizes as neiras, aliás, tu vives muito a falar disso, mas tu vives muito o jogo e verbalizas muito as tuas emoções. É um escape também. Sabes porquê, Silvia? Porque eu não consigo estar sentada assim como estou aqui a ver o futebol e ver muitas vezes, porque nós estamos numa divisão em que o Varzinho ainda é um bocadinho injustiçado. Eu sei que toda a gente diz isso. Ai, toda a gente acha que o clube é que é mais marginalizado ou não. Mas eu tenho consciência, como adepta de futebol, que isso acontece. E nós estamos assim em campos que às vezes estão um bocadinho inclinados mais para aquele lado. Mesmo em nossa casa, que nós sabemos que o campo é plano, às vezes ele tem um bocadinho de inclinação. E isso faz ferver o sangue. E volta um bocadinho àquela conversa que estávamos a ter há um bocado, do bairrismo, porque não admito, não sou capaz de admitir nenhuma injustiça, percebes? E muitas vezes isso acontece dentro de campo e fora, não é? E eu verbalizo muito porque me nego com o senhor árbitro muitas vezes e muitas vezes com adeptos de outro clube que decidem se bicentar no sítio onde nós estamos tão bem sentadas. Claro, depois ouvem o que não quer, não é? Pois ó, quem diz o que quer ouve aquilo que não quer já é muito antigo. Já viveste algum episódio assim caricato à custa disso? Posso-te contar, já temos assim algumas saídas que fazem rir, mas lembro perfeitamente do jogo, foi no ano que nós subimos, nós fomos jogar ao campo do Merlinense em Braga, no sábado da Aleluia. O Varzim jogou, ganhamos e ficou consumada a subida, fomos campeões, pronto, já cantámos, campeões, campeões. E o estádio do Merlinense, coitadinho, aquilo é um estádio, pronto, com umas certas limitações. E só tem uma bancada de um lado e do outro é tipo um passeiozinho. E tem uma rede com os arbustinhos e as casas vão por trás. E nós estávamos muito animadas, não é? As pobreiras de raça foram, estávamos lá todas com as t-shirts, todas aos pulos e aos pinotes, e de repente ouve-se uma vozinha de uma senhora que devia ter 80 anos. Ela não tinha menos, porque ela é mesmo... Notava-se mesmo uma senhora já de idade. E ela chega-se assim à varanda, abre a varanda e disse: "Vocês não têm vergonha? São as badalhocas. Estão aqui no sábado Aleluia, em vez de estarem a limpar o cotão para ir lá o senhor amanhã, para receberem o senhor em casa, estão aqui para o futebol, vocês estão mais desavergonhados, não sei o quê", assim, aos gritos, e nós virámos para trás, aquela multidão que estava de gente da pau, foi um cheiro de rir, tu não tens noção, eram as pessoas todas a olhar para a senhora, e nós, a sério, que ela disse aquilo? Mas disse, foi um episódio assim daqueles meus caricatos, que eu me lembro assim, foi o mais engraçado. Ver o Varzinho fora também tem algo de especial? Tem, sabes, porque nós vamos sempre naquela esperança de ver o Varzinho ganhar. Isso não acontece tanto como nós desejamos, não é? Mas vamos sempre com aquela vontade que eles percebam que apesar de estarem fora, de estarem a jogar num campo que não é o nosso,
que há sempre aquela gente da pova, há sempre, uhum. e são sempre as mesmas pessoas. Claro que quando as aspirações são maiores, há mais gente a ajudar e a ver como nós vamos ver. Mas, por norma, aquele grupo de pessoas é certo. E nós gostamos que eles sintam que nós estamos lá. Mesmo pouquinhos. Há sempre alguém a gritar varzim, varzim nas bancadas e sentir o mínimo de conforto que nós podemos dar à equipa. E vocês sentem que do outro lado eles recebem esse calor humano? Sabes porquê, Silvia? Porque eu acho que eles conhecem bem aqueles adeptos que estão sempre lá a fazer barulho. Então, quando se vai fora, eu acho que os jogadores têm mais noção daquele grupinho que é sempre o mesmo. Eu lembro-me quando nós fomos a Joan, o Varzim precisava de pontuar, não é? E começámos o jogo a ganhar 2-0 e depois acabámos por empatar. Mas lembro-me no primeiro golo, e eles vieram até à rede, não há nada melhor para um adepto varzinista do que ver um jogador agarrar-se ao símbolo da camisola e vir à rede falar para as pessoas com aqueles punhos cerrados, aquela garra que nós gostamos de ver, aquela galhardia que fala, que é tão característica nossa. E é das melhores sensações. Vale a pena a viagem, os custos e tudo aquilo que suportamos para conseguir estar presentes, claro. E como é que é um Varzim quando... Desculpa. Como é que é um domingo quando não há Varzim? É uma seca. Sabes porquê? Porque se torna um hábito. E é um hábito, não é só vamos ao futebol. É estar com aquelas pessoas que habitualmente estás, com aqueles amigos que tens naquele lugar. E quando não há... Parece que falta assim qualquer coisa, percebes? Não falta aquele preencher daquele vaziozinho e não tem o mesmo sabor o domingo. É verdade. É verdade, tem que ser dita. E essa é a verdade. Falta mesmo ali qualquer coisinha. É aquela hora passada, aquela paixão que se vive mais um bocadinho naquela hora e meia. É caso de dizer que falhar num jogo de Varzim só por motivos de doença. E a ti já aconteceu. Pois. E mesmo assim quebraste algumas... regras e foste com algumas limitações ao estádio. Fui, é verdade. Infelizmente a minha saúde... Podemos considerar isso uma das loucuras que já fizeste pelo Varzinho? Podemos, pronto, é uma coisinha pequenina. Eu tive alguns problemas de saúde, como tu sabes, mas sabes que a paixão fala mais forte e uma pessoa já está a passar por aquele momento mais complicado. E é pior estar em casa a ouvir o relato? É muito pior. É muito pior, aliás, este domingo eu não pude estar presente em Santo Tirso, por motivos de saúde, e estava num sofrimento demasiado grande, e eu odeio ouvir relatos exatamente por causa disso, porque é sempre aquele exagero na voz, aquela voz do locutor, tu nunca sabes muito bem porque não estás a ver bem o lance, e não sabes se aquilo que ele está a dizer, se é mesmo assim, ou quando algum jogador se magoa. Não é? Porque há uma falta, o quarto marcou e tu sofres duas vezes a dobrar. Lá, eu já tinha lançado um impropério qualquer para dentro do campo, assim, eu já ficava mais aliviada, percebes? E em casa não, em casa é roer unhas, é apertar alguma coisinha e depois vem a minha mãe e diz assim, é preciso ficar assim, vais ficar dentro de calo de barzinho, percebes? É uma coisa deste género sempre, aos domingos. A propósito dos impérios, tens uma coisa em comum com a minha anterior convidada, a dona Ana Maria, que é uma forma muito peculiar de te expressares e um sentido de humor muito especial. Dizes assim, eu partilhei com a Ana Rosa na época passada, a cabine sonora do estádio durante um período. Oh, meu Deus. E eu confesso que achava uma piada enorme. Algumas coisas, algumas expressões que eu não consigo lembrar agora de repente nenhuma, mas... Eu lembro-me, mas nenhuma posso dizer. Mas eu ria-me bastante contigo. Claro que dizes alguns palavrões, mas tu vais para casa a cismar naquilo que tu dizes. No achas? Não. Aquilo que sai na hora, sai, e eu não sei muito bem, eu tenho uma veia, sabes, é uma coisa que eu herdei da minha mãe, porque se tu achas que eu sou cómica a dizer certas coisas, se estivesse sentada ao lado dela no superior, tu desfazias-te a rir, porque ela é demais, e eu acho que eu herdei essa parte, e eu digo aquelas coisas todas, mas depois passa, não me penso em nada, nem me lembro da maior parte das coisas que eu disse, ainda bem, acho eu. Mas sim, é uma coisa, para mim já é normal, sabes, porque
E nessa altura que estavas na cabine de sonora, também foi um sofrimento estares a ver o Varzinho ali, naquele, estás muito limitada. Foi, eu não gosto, eu gosto de um sítio onde eu me posso expressar à vontade. Por isso é que eu gosto de estar no superior. A superior é de facto o melhor lugar. Certa, é, e tem uma certa, não sei como dizer, tem que ser ali naquele lugar, percebes? Superstição. É uma certa superstição em relação a onde me sento. Uhum. E tens-me... Ah, sério? Onde eu sento-me sempre numa cadeira branca. Não me perguntes porquê. Percebes? Tem que ser mais ou menos naquele lugar. Se, claro que se estiver ocupada, eu não me sento naquela. Mas parece que as coisas não correm muito bem. Aliás, já cheguei... Sabes que a gente colabora lá nas portas sempre que pode ou sempre que precisam de nós. Mas já cheguei a mudar de bancada ao intervalo por não estar muito meu bem Deus. Naquele lugar. Pronto, são coisas. Mas isso faz-te muito mal à cabeça. Pois faz, mas também é uma... Olha, eu tens mais superstições ou é mesmo só essa? Não, é a cadeira branca e é sentar-me... Tenho que estar confortável. Se eu não estiver a sentir... boas vibrações daquele lugar, eu tenho que ser assim. Bom. Claro que na cabine sonora... Pode acontecer num jogo, tu não sentes vibrações boas em nenhum e andas a percorrer ali aquela... Já aconteceu. O último jogo em que isso aconteceu, pensei que me ia dar uma coisinha má, foi quando fomos às Chaves a última vez. Nós arrancámos lá um empate assim, pronto, o campo também estava um bocadinho inclinado nesse jogo. E eu comecei o jogo num lugar, mudei 3 ou 4 vezes e depois acabei o jogo e não conseguia estar em nenhum lugar. Okay, então, agora quando eu andar à tua procura na bancada e não estás, já percebo o porquê. Mas já te vê que eu por norma estou sempre naquela cadeirinha. Sim, isso é verdade. É fácil encontrar-te do outro lado. Não me sabe o jogo, percebes? E eu tenho uma superstição e acho que corre mal por causa daquilo. E pronto! E ninguém tem nada a ver com isso. Acho que é uma coisa que não se explica, não tem uma razão específica. É verdade. Ao longo da nossa conversa estão a passar fotografias tuas a ver o Varzinho e numa delas estás com a tua irmã. Já conseguiste passar o bichinho para a tua irmã e para o teu sobrinho? Completamente. É assim, a minha irmã nunca ela gosta de futebol, nunca foi muito de ir ao estádio do Varzinho. Uhum. E dá uns tempos para cá, e principalmente com a parceria das Palmeiras de Raça, ela foi sugada para o vórtice que nós criámos e agora está uma fã daquelas de percorrer os quilómetros como nós. E tem vindo aos jogos e tem ido fora, e o meu sobrinho também. O meu sobrinho, estranhamente, não liga muito ao futebol. Uhum. Eu acho que ele gosta mais de... Eu acho que as crianças agora, pronto, algumas têm tendência mais para os jogos de vídeo e ele gosta mais de estar sentadinho. Mais comodista. É mais comodista. Mas com esta loucura acaba por ganhar também um amor assim ao Varzinho. Mas isto já é de família, sabes? Que tinha que ser passado direitinho, que ele tinha que levar as bênçãos da madrinha direitas. Muito bem. Vamos só fazer uma pequena pausa para conhecermos o patrocínio deste nosso programa. Até já. Fórum Cabeleireiros, de Maria de la Salete Batista. Fórum Cabeleireiros, cabeleireiro unissex, coloração, madeixas, extensões, manicures e pedicures e serviço de depilação. Fórum Cabeleireiros, na Praça dos Combatentes, lojas 8 e 9, na Póvoa de Varzim, junto ao Liceu. Com o telefone 252-681-743. Fórum Cabeleireiros. Estamos aí então de volta com o Zero para Elas, com a minha convidada Ana Rosa. Ela aqui estava, enquanto fazíamos uma pausa, estava-me a contar uma história, uma recordação que tens, já agora partilha. Sabes que quando eu era pequena, o Lúcio era guarda-redes do Varzinho, usava um equipamento amarelo e ele tinha uma tendência de ir assim para a beirinha da área e aquela zona do superior, antes os sócios ficavam do lado da bancada, não é?
E como agora se nota, antes notava-se muito mais, eram sempre as mesmas pessoas naqueles lugares, pessoas mesmo aguerridas, que tinham aquelas expressões de vais ao mar, dois em cada braço, não sei o quê. E lembro-me das pessoas dizerem, ah, baliza, Lúcio. E diziam a mim, eu devia ter 4, 5 anos, dizem ele para ir para a baliza. E eu levantava-me, sabes, aqueles lencinhos da mão, que os pais antes davam os nozinhos na ponta. Estou a ver aí mais. E um urso do barzinho com um símbolo agarrado àquilo e dizia, vai para a baliza, Lúcio. E ele ouvia, percebes? Uhum. E ele morava, na altura, eu acho que ainda mora, um pedaço acima da minha casa. E vinha para o barzinho a pé, com o saco às costas. E muitas vezes ao domingo, à saída, a minha mãe passava à porta, vinhamos da padaria, e ele passava com o saco do barzinho e a minha mãe dizia, bom jogo, Lúcio, corre tudo bem. E eles, obrigada. E ele disse, eu ouço-te na bancada. Por isso é para tu veres que já com 4, 5 anos me ouviam gritar para dentro do campo. É uma bonita recordação, sem dúvida. Rosa, na qualidade de adepta e sócia que acompanhou o barzinho para todo lado esta época, vamos falar agora um bocadinho mais de futebol dentro das quatro linhas. Que avaliação fazes do percurso da nossa equipa esta época? É assim, esta época não foi uma época fácil, não é? Eu acho que começamos com a expectativa de fazer aquilo que nos tem sido, de certa maneira, negado, que é o subir a uma divisão que seja mais digna do nosso clube. Porque não é desprestigiar ninguém, mas o Varzim merece mais do que o Campeonato Nacional de Séniores, não é? Começámos a época com aquela vontade de subir e foi grandes expectativas. Não é? Uma grande expectativa e acho que as coisas não correram bem. Essa é a minha opinião. O que é que achas que falhou? Eu não sei, fala-se muito, na altura falou-se muito acerca do treinador, que seria o treinador, que seriam os jogadores que não estavam a dar aquilo que poderiam dar. Eu acho que foi uma série de eventos que se ligaram uns aos outros e não há uma razão. Para mim, não há. Eu acho que as coisas não correram bem com o Mr. José Augusto. Uhum. Mas, não sei especificar. Eu acho que as coisas simplesmente não correram bem. Há coisas que nós não podemos controlar. E o Varzim teve dificuldade em ultrapassar. Foram jogos difíceis da equipa se entrosar com ela própria. E depois nós temos um problema que eu falei, eu estava a levar as coisas para a brincadeira, mas nós enfrentamos arbitragens, muitas vezes, que não são mais idóneas. E acho que os árbitros nesta divisão não têm, como é que se diz, não são vistos, não são avaliados como deviam. Exato, não são observados. Não têm uma observação tão atenta como deveriam ter. E acho que isso também nos limita a nós, equipa. Porque nós vimos vários jogos, especialmente fora, em que as coisas tenderam mais para um lado do que para o nosso. E eu acho que isso também tem o seu peso na moralização da equipa, dos jogadores e da maneira como eles têm a prestação dentro de campo. E acho que não nos correu bem. Mas o futebol que a equipa praticou esta época agradou-te? Achas que o Varzim deveria ter feito mais, mas... Eu acho que nós temos uma série de limitações em termos de capacidade orçamental, não é? Não é segredo para ninguém que o Varzim atravessa a maior crise de sempre. E acho que isso limitou, porque nós temos o plantel que nos permitem ter. Com os cortes que nós tivemos que ter, que esta direção teve que implementar, eu acho que não se fazem grandes milagres sem poder ter uma opção, não é? Um plantel em que tu digas, não tens este, tens aquele jogador que podes pôr. Nós não temos um plantel muito grande. E isso nota-se, escasseia ali às vezes este ou aquele jogador, e isso torna as coisas mais complicadas. Uhum. Mas perante o facto de termos assumido no início da época a subida como objetivo, se calhar achas que foi um objetivo que não se adaptava
à qualidade do plantel. Eu não posso dizer que o plantel não tem qualidade, atenção. Eu acho é que tem algumas limitações que se calhar também não tiveram a melhor orientação, porque nós temos... Sentiste que a equipa estava desmotivada a certa altura? Senti, muito. Acho que eles sentiam-se como os adeptos a certa altura, porque nós passámos uma fase de uma descrença. Aliás, isso notou-se na assistência no estádio em casa, que as pessoas deixaram de ir porque sentiam mesmo que faltava ali qualquer coisa, era uma desmotivação, uma tristeza. E acho que isso passou muito para os jogadores. E depois houve muito alarido as redes sociais e foi muito falado e a equipa foi muito combatida, tanto os jogadores como a equipa técnica na altura, e acho que isso fez a sua moça e dificultou as tais complicações que falava há pouco. É, foi mesmo isso, houve ali um certo descrédito, uma descrença nos jogadores, na equipa técnica, e criou um clima menos bom. Tanto é que depois, o Alexandre, quando entrou, as coisas ganharam um novo alento, depois voltaram a cair na mesma dificuldade, e acho que se encontrou o caminho realmente com a aposta do Vítor Paneira. Achas que o facto de ser um treinador com vamos dizer, certo nome, não é? Exato, é um nome, é um bocado isso. Tem mais nome, está ligado, tem um passado, não é? Mais forte. Sim, ligado ao futebol, e é uma pessoa respeitada. E eu acho que isso veio dar aquele extra que faltava, mesmo quando nós visitámos alguém. Exato. Sabes? Porque quando as pessoas veem o Varzim treinado... Veio impor mais respeito, digamos assim. Veio dar uma presença maior ao Varzim. Era isso também, se calhar, aquilo que nos faltava. Um bocadinho mais de respeito, porque às vezes há uma certa... O Varzim não é o Esquina Futebol Clube. E as pessoas às vezes esquecem-se disso. Queríamos a subida, não, e acabámos por estar a lutar pela manutenção. Para um adepto, como é que se vive? Isso é um sofrimento, não é? Porque nós temos sempre a tendência de defender o Varzim e pô-lo lá em cima, não é? Sempre. Para nós, o Varzim é sempre grande, é sempre maior do que os outros, não é? Para nós é sempre aquela vontade de o ver lá em cima. E quando isso não acontece, ficas desmotivado e dizes assim, ah, meu Deus. E depois aqui nós vivemos numa zona, como tu sabes, nós temos os vizinhos aqui ao lado, que estão na ribalta neste momento. E isso já tem a ver, se calhar, com a minha experiência pessoal. As pessoas sabem que eu sou varzinista doente. E então massacram-me as ideias e o sofrimento torna-se um bocadinho maior. Percebes? Quando tens alguém a dizer Varzim isto, Varzim aquilo, e tu sabes que até a prestação não está a ser boa, sejam quais forem as razões, e sentes ali aquela preocupação por pensar, não, estamos a um ponto ou dois de descer, que já estivemos mesmo na linha d'água, não é? Cria-se assim uma... É uma tristeza mesmo, percebes? Porque sabemos que merecemos mais um pouco do que aquilo que temos neste momento. E isso dói, não posso dizer, eu sei que as pessoas vão dizer que é fanatismo, mas não é, é amor, sabes? E quando tu sentes que as coisas não estão a correr bem, ficas assim triste. Exato. Vamos disputar este sábado 8 o último jogo da segunda fase contra o Famalicão, que é uma daquelas equipas também, como o Mursá, tem o que se lhe diga. Estamos à espera de um jogo emotivo, não é? Vai ser um jogo complicado. Nestes dias houve muitas conversas sobre os regulamentos, o que é preciso para a gente se manter. O importante, olha, para que não haja confusão, é o Varzim ganhar. O Varzim tem que ganhar. Até nós para acabarmos em grande. Exatamente. Nós vamos estar lá em peso e faço um apelo a toda a gente que puder, vá ao estádio nesse tipo, que o Varzim vai precisar de nós e vai precisar do 12º jogador. Já o fizemos noutras alturas em que o Varzim precisou. Eu lembro que quando fomos a Ribeirão, nós estivemos a perder, depois empatámos e estávamos mesmo necessitados daquela vitória, e com aquela massa associativa fantástica que nós temos, aquele grupo de pessoas que lá estava,
os jogadores sentiram aquele apoio e é isso que precisam para este jogo. Eu sei que fala-se do empate chega, mas o Varzim tem que ganhar. E tem que ganhar também para lavar um bocadinho a honra contra o Famalicão, porque, que me perdoem os famalicenses, mas nós fomos lá e um jogo à chuva que nós vimos na primeira volta, muito sofrido, muito complicado, é um campo muito complicado e eles próprios têm uma rivalidade muito grande com o Varzim. Por isso, nós precisamos de salvaguardar... Exatamente, que eles não estragam... Exatamente. Não estraguem agora não é? As nossas intenções. A nossa vitória, digamos. Achas que acreditas mesmo que vamos ter uma moldura humana mais bonita do que aquilo que tivemos, que aquela que tivemos ao longo desta época? Que sabes, foi uma das coisas que também desiludiu um bocado e se calhar também... Eu acho que foi muito, muito difícil, estás a ver? Foi uma conjuntura muito complicada. Era... as pessoas desacreditadas, os jogadores desmoralizados, quando precisavam de se sentirem galvanizados com aquela vontade e aquela garra que nós costumamos dizer, não é? Aquela raça a que nós estávamos habituados. E eu acho que é isso que nós precisamos. As pessoas que amam o Varzim, que gostam, que simpatizam, nós temos muitas pessoas que vão ver o Varzim que não são de cá. Eu nesta fase que tenho estado à porta, recebo muitas pessoas que são das terras aqui perto, tem pessoas que são até de mais longe, que aproveitam os fins de semana porque vêm cá visitar esta pessoa ou esta família que têm cá e aproveitam para ir ver o Varzim. O Varzim é realmente algo de muito especial. Por isso é que nunca vamos deixar de ser grandes, estejamos nós onde estivermos, porque as pessoas sentem que nós somos diferentes daquilo que por norma se vê. Há uma vontade, há um amor muito grande que une as pessoas em volta do clube. Claro que quando as coisas não correm bem, as pessoas ficam mais desmotivadas. Mas acredito que este fim de semana, a necessitar de pontuar e de mostrar, marcar uma presença frente ao Famalicão, que as pessoas vão estar presentes no estádio. Faço um apelo, pareçam. E vamos mostrar à equipa que estamos lá, que somos realmente o 12º jogador, aquela massa humana que eles já sabem. Alguns ainda não tiveram essa noção ainda, mas os mais velhos sabem perfeitamente daquilo que é. Exatamente. Já que falaste aí nesse pormenor de também estares a ajudar nas portas no estádio, é uma forma de... E também colaboras, penso, ou já sim, colaboraste na loja. Na loja, sim, sim. É uma forma de também te sentires mais útil enquanto adepta, mais útil ao clube e aos responsáveis que têm a árdua tarefa de gerir o clube nestas condições. Eu acho que esta direção está a fazer um enorme trabalho. Pronto, não é segredo para ninguém o estado que o Varzim se encontrou, não é? Desde aquele episódio da subida, da descida e da maior tristeza que eu vivi como varzinista. O Varzim está mesmo numa situação muito complicada e acho que eles é de louvar, e uma palavra para o Sr. Presidente e toda a direção, é de louvar o trabalho que têm desempenhado. Nós, a iniciativa de doarmos, não é, as nossas horas ou o tempo livre, seja na loja, por norma estou lá sábado à tarde, eu e a Conceição, estamos lá sábado à tarde. Os varzinistas aparecem na loja do Varzim, temos lá muitos artigos muito bonitos. Também aproveitámos, o Sr. Vicente arranja sempre um lugarzinho para nós trabalharmos lá no estádio. É uma maneira de nós que gostamos mesmo do Varzim de ajudarmos e de nos sentirmos úteis, porque pensas assim, o Varzim está tão mal, mas nós arranjámos uma maneira de aligerar as coisas, nem que seja uma coisa ínfima, não é? Porque no fundo é mesmo uma coisinha muito minúscula, nós não fazemos nada de especial, é mesmo aquela boa vontade por amor ao Varzim. E em eventos também vai-se aproximar o convívio varzinista, aliás. Sim, ano passado. Os sócios que quiserem colaborar, ajudar. Sim, estamos abertos. São bem-vindos, não é? É só entrarem em contacto realmente com a responsável, que neste caso será a Daniela Castro. Daniela Castro. É outra forma também de as pessoas se envolverem numa causa que é Varzim, só Varzim. É só Varzim, é mesmo por amor ao clube, não há outra razão. Não há outro interesse. Aqui não há jogo de interesse nenhum.
Nós não estamos a trabalhar para benefício próprio nenhum. Nenhuma das pessoas que pertence, seja ao grupo que está a trabalhar na loja, seja às pessoas que estão quinzenalmente, não é, nos jogos, as pessoas fazem aquilo pelo clube, apenas. É a razão mais simples e a mais verdadeira delas todas, percebes? E é uma honra fazer isso. Porque é uma honra servir o clube desta maneira. Nós vamos estar presentes no Convívio Barzinista. Já fomos, tivemos o ano passado. Correu bem, podia ter corrido melhor. Venham, apareçam, tragam a família inteira. Nós queremos é fazer o máximo que pudermos dentro das nossas capacidades. E estarmos sempre presentes. Uma das minhas últimas perguntas... Sim. Não penses que eu ia deixar passar isto. Estou mesmo a ver, diz lá. Vinda a um zero para elas. A Ana Rosa, posso dizer que é fã número um do Miguel, o guarda-redes. Como é que surgiu essa tua adoração pelo Miguel? Tu não dizes Miguel, vai para a baliza. Não digo, digo riqueza. Não, o Miguel é assim, nós... que acompanhámos o Varzim, temos algum contacto com os jogadores. E o Miguel já é uma pessoa que pertence ao Varzim há muitos anos, como toda a gente sabe. E sempre foi daqueles jogadores que, ao contacto connosco, se mostra das pessoas mais simpáticas que tu podes conhecer dentro daquele plantel. E já com o Miguel já conhecemos alguns plantéis e muita gente boa também. Mas ele... faz questão de que a gente se sinta próxima deles, é muito simpático. O vosso exato. Carinho. E ele sabe que nós, pronto, que eu faço uma festa muito grande, porque eu acho que a posição de guarda-redes é a mais difícil delas todas. E é muito ingrato. É muito ingrato, exato. E ele, ele, para além de ser guarda-redes, é um grande varzinista, não é? Cresceu aqui, é da casa e sei que ele sofre muito também com o Varzim, assim como nós, e que ele tem os dois lugares, não é? O de profissional e depois o coração de varzinista. E é uma pessoa realmente excepcional. Quando há um penalti, tu viras a cara. Viro. Nem consegues ver. Não consigo. Eu tenho confiança, Miguel, eu tenho confiança em ti. Mas eu não consigo porque é muito sofrimento. Eu não sei explicar, Silvia, é assim, e eu fico... tensa mesmo, percebes? E o Varzim modifica o meu humor de segunda-feira. E pois, isso é um bocadinho... Deve ser difícil estar com segunda-feira depois de uma sabes derrota, que, não? Por muito que eu não queira, que eu queira dizer, não, o que fica no estádio, fica no estádio. Mas não fica no estádio, no fim da tarde, no fim da noite, e depois quando vou ao Facebook, que é o normal, acho que fica é a parte para pior. Lá também. E depois, à segunda-feira, sabes que eu trabalho num sítio que tem sempre muita gente. E as pessoas perguntam muitas vezes, ui, o Varzim perdeu ontem, não foi? Estás com uma cara. E eu, fogo, estou assim com uma cara, mas perdeu, não perdeu? E eu disse, perdeu, mas não vamos falar sobre isso. E depois tem aqueles que fazem questão... de falar. De falar e de me dizer, então, teu Varzim, que bonito. Estamos bem, estamos muito bem. As pessoas gostam de me picar. De picar, exato. Porque sabem que eu vou responder, porque depois não consigo ficar calada. Mas é uma maneira de eu depois relaxar e aproveitar o resto da segunda-feira. Mas tens mais algum jogador, até mais de plantéis anteriores, que tenhas ficado como jogador de referência? Olha, é assim... o jogador de referência em si, para mim, é... atualmente é o Miguel, mas tenho jogadores... Que sirvam de exemplo, de inspiração, que tenham passado pela nossa casa. Há jogadores da equipa do Varzim, da época, do Paulo Piedade. O Lito é uma pessoa excepcional. Um grande ser humano, para além de ser um grande varzinista. Sei lá... Esses dois, o Paulo Piedade ainda hoje interage de vez em quando no Facebook com as coisas do Varzim. E nota-se que aquele amor ao Varzim ainda permanece, apesar de já terem passado muitos isso anos. Isso é um aspecto curioso do Varzim, é que o clube é tão especial que os jogadores que passam por lá voltam sempre um dia, seja para voltam, e as, para ver e um as jogo, pessoas, para cumprimentar é verdade, as pessoas. É verdade, e de vez em quando encontramos...
não é? Ainda há pouco tempo, o Lúcio, que é um senhor que eu respeito imenso, que foi um grande guarda-redes do Varzinho, uma grande referência para mim também. Eu tenho um sentimento especial pelos guarda-redes. Pronto, mas é uma queda. É uma coisa para ali. Eu acho que eles sofrem mais, coitadinhos. Precisam mais ingrata e pronto, precisam, pois, de um, precisam de um apoio especial. Apoio, não um apoio é? Extra, exatamente. E é uma pessoa que ainda hoje... falo do Varzinho com um brilho nos olhos, com uma paixão, com uma saudade, percebes? Uhum. E são de um tempo, de um Varzinho muito diferente, não é? E o Lúcio é do tempo de um Varzinho grande. Um Varzinho que, não é? Que esperas voltar a viver. Um Varzinho que eu espero voltar a viver. Eu sei que as coisas estão muito complicadas, sei que o momento é difícil, é de contenção. Mas o sonho comanda a vida, não é? E nós, como varzinistas, nunca deixamos de sonhar. E eu não vou desistir deste Varzinho. E vou sonhar sempre e vou esperar sempre. E o meu apoio eles terão sempre. Uhum. Sempre que eu puder, que a minha saúde me permitir, lá estarei e espero que boas novas se aproximem. Exato. Que possamos... passar por cima disto. Para terminar, há pouco já fizeste um apelo aos varzinistas. Eu agora pedia-te que, como vamos ter no sábado 8 um jogo crucial, não é? O último, ou só seja o último. Sim, por favor. Peço que termines com uma mensagem em nome dos adeptos do Varzim para a nossa equipa, para os. Nosso plantel. Sabes que nós temos por hábito chamar meninos, mas não é, é meninos. Um lado materno. De uma, da, é uma, da um mulher. Certo lado materno que nós todas temos, não é? E eles sabem, apesar da maior parte deles serem mais novos, têm assim dois ou três, o Miguel é dos mais velhos, continua a ser menino, assim como o Telmo, que é um grande senhor também. Eles sabem, vocês sabem que nós estamos sempre lá. E este jogo também estaremos nós, as Pobreiras de Raça, e toda a massa associativa vai estar com vocês e vamos ser aquela força extra para que eles percebam dentro de campo que o Varzinho é mesmo grande e vamos lutar até ao fim com uma vitória, meninos, uma vitória. Vamos estar lá ansiosos a torcer por vocês sempre. Eu não tenho muito jeito para isto, mas pronto. Mas tiveste bem. Aliás, tu estavas com receio de... a tua mãe estava com receio daquilo que tu vieste dizer ao programa, mas acho que te portaste muito bem. Eu não tenho muito jeito com as palavras, mas deem-me o melhor. Espero que compreendam. A tua mãe é Dona Rosa, não é? É, a minha mãe. Dona Rosa portou-se muito bem a sua filha, não disse... Nenhuma asneira, como você estava com medo. Pois, portei-me bem. Rosa, agradeço-te imenso teres aceito este convite. Eu é que agradeço. A partilha dessa tua emoção, desse teu fervor ao falar do Varzinho, o nosso clube de coração, da nossa terra tão amada. Espero que tenham gostado desta nossa conversa. Eu prometo voltar em breve com mais uma mulher varzinista. Fórum Cabeleireiros, de Maria de La Salete Batista. Fórum Cabeleireiros, cabeleireiro unissex, coloração, madeixas, extensões, manicures e pedicures e serviço de depilação. Fórum Cabeleireiros, na Praça dos Combatentes, lojas 8 e 9, na Póvoa de Varzim, junto ao Liceu. Com telefone 252-681-743. Fórum Cabeleireiros.